E assim começa o nosso passeio no Matamuxi. Não tem ninguém. Ah, porque pra nós não tá aqui. Pararam barro. Olha eles indo embora, pediram pra sair, foi. Só porque tá chovendo um pouquinho. Muito bom. E aí galera, como é que tá? Ih, cacando. Olha a cara desse feioso. É, talvez esteja chovendo um pouquinho sim. Ok.